E aí pessoal, tudo bem? Tranquilo? Canal Moto Dicas e Viagem levando você a mais uma praia aqui na cidade de Palmas, capital do Tocantins. Hoje nós iremos te levar aí na Praia do Prata. A Praia do Prata é uma das praias aí mais visitadas aqui na cidade de Palmas. É uma das praias também de mais fácil acesso, viu? Para chegar, pessoal, é muito tranquilo. A gente anda aí um bom trajeto em asfalto. E você pode estar usando aí também o Waze ou então o Google Maps, viu? Pode usar aí os dois aplicativos que você irá chegar aí tranquilamente. Fácil, fácil. Da Avenida Teotônio, de onde a gente estava, na praia, deve dar por volta de... acho que uns 5, 6 quilômetros. Eu acho que não mais que isso, viu, pessoal? É bem próximo mesmo. Aqui também, pessoal, vocês irão ver mais na frente do vídeo aí. É uma vila militar também, né? Tem aí o pessoal do exército e também da marinha. E na beira do lago tem aí a praia do Prata, que é a que nós iremos visitar aí, viu? Então, pessoal, a gente está chegando próximo aí à praia e, como eu falei para vocês, também tem aí unidades, né, de instalação do exército, né? É uma área militar. Temos aí nesse meio aí, né, dessa rotatória, um tanque. E aí é um ponto aí bastante visitado aí, né, para o pessoal tirar fotos aí, bem bacana aí. Para quem nunca viu também aí um tanque, né, de uso do exército, tem oportunidade de estar vendo também aí. E aí seguindo mais à frente, ainda a gente continua aí em estrada de asfalto, né? Mais à frente, já bem próximo mesmo aí à praia, beirando, a gente tem também aí, como eu já disse, a área da marinha, viu? Aqui já é uma vila aí, uma área da marinha, Marinha do Brasil, viu, pessoal? Temos aí também um tanque, né? Já chegando aí, pegamos aí então um pequeno trecho de estrada de terra, viu? Como eu já disse em outros vídeos aí, a gente está num período aí chuvoso, então pegamos aí essa parte de terra, um pouco aí de lama, porque agora na época está chovendo bastante aqui na região. Então a gente pegou aí uma parte aí de lama. Quando é no verão mesmo, né, na época de seca aí, você tem bastante poeira, viu, pessoal? Não sei porquê a prefeitura ainda não asfaltou aí, né, até a chegada mesmo da praia, né? Parece que tem uma briga aí, não sei, nessa área aí, que até agora não foi resolvida aí essa questão do asfalto. Aqui também é uma área militar. Aí, ó, canhão da marinha, uma área militar. Tem exército e marinha também. Como vocês viram, tem aí um trecho de estrada de terra, né, de chão batido mesmo. Não sei por que a prefeitura não asfalta esse acesso aqui à praia, sendo que essa é uma das praias mais visitadas aqui, de mais fácil acesso, né, mais próximo da cidade, então o pessoal visita bastante. Aqui final de semana, em feriado e épocas também, é bastante movimentado, viu?
tem uma estrutura grande aqui, pessoal. Tem área de estacionamento bem ampla. Então é muito tranquilo, viu? Então, pessoal, descendo aqui em direção ao lago, né? Mostrando para vocês aqui a estrutura que tem na praia. Aqui, ó, tem os bares onde você consegue tomar aí a sua cerveja e ficar aí tranquilamente. Muitas porções também, né? Tem uma passarela que fizeram aqui. Ficou muito bacana isso aqui. É mais recente, viu, gente? Até pouco tempo não tinha. Aos poucos estão estruturando ainda mais aqui a praia. Tá ficando muito bacana, viu? Como disse para vocês, pessoal, a gente tá numa época chuvosa aqui no estado. Começou mais cedo esse ano. A época de chuvas. E também hoje, o dia que eu tô filmando aqui, é um dia de quinta-feira. Então ainda não é um dia em que as pessoas possam estar vindo na praia, né? Tá todo mundo trabalhando ainda. Como a gente tá na época ainda de pandemia, né? Tem aqui uma pia. Um lugar muito bacana, viu, gente? A água aí, ó. É bem espaçoso aqui, viu, pessoal? É um lugar bem grande aqui, na orla. Tem uma estrutura muito boa aqui. Essas casinhas aí de palha. Aqui a gente tem muito isso aqui, viu, pessoal? Como eu disse, hoje é um dia de quinta-feira. Então, e é cedo, não tem movimento, viu, gente? Mas isso aqui, final de semana, é bastante movimentado, viu? Porque, como eu já falei, é uma área, uma praia de fácil acesso, né? Bem próximo aqui da cidade mesmo. Esse é o lago. Por aí também passa o rio Tocantins. Depois que fizeram a barragem, né? O rio se misturou com o lago aí. Lá é uma ilha, pessoal. Aqui a gente tem algumas ilhas. Não sei se dá para vocês verem. É, tem toda uma estrutura lá também. Chamada de Ilha do Canela. Muito movimentada também, viu? Para lá também, para onde eu estou filmando, passa a ponte. Já tem vídeo aí no canal falando sobre essa ponte aí. Filmamos aí a passagem da ponte, né? É um lugar que eu recomendo para você, viu? Você que é do estado do Tocantins, que ainda não teve a oportunidade de vir a Palmas, é um lugar que eu indico para você vir aqui, tá usufruindo, né, do que há de bom que o nosso estado oferece, né, pessoal? Às vezes você vem aí um final de semana, tira um tempo aí e visite aí esses lugares que a gente mostra aqui no canal Moto Dicas e Viagem. Isso é muito bom, conhecer lugares novos. Por isso mesmo foi que eu optei por estar
trazendo mais variedade aqui para o canal, né? Aqui a gente fala de dicas aí, de equipamentos. A gente mostra também lugares turísticos aqui do nosso estado. Falamos sobre moto também. Então optei por trazer sempre aí variedade aqui no nosso estado, né? Não só aqui no estado, viu, pessoal? Onde a gente for e tivermos aí a oportunidade de estar gravando, a gente vai estar gravando e mostrando para vocês, viu? Por isso, não se esqueça de se inscrever em nosso canal aí, viu? Tem mais um barracão aqui, pessoal. Aí, ó. Turistas ali. As mesas aí, ó, que legal você ficar aí tomando aí a sua cerveja, o seu refrigerante. Não é tão fundo, eu não sei se dá para vocês notarem, tem uma cerca lá delimitando aí o perímetro onde você pode estar usando, tomando seu banho, né, para ficar mais seguro, né? Como aqui também é um rio, passa um rio aí. Tem também a questão das piranhas aí, pessoal. Tem uma época aí entre agosto e setembro, às vezes tem casos aí de piranhas aí atacando os banhistas, né? Mas não é muito frequente isso não, viu? Isso é de vez em quando. E aí o pessoal passa uma tela para poder proteger mais, né? Mais estrutura para cá, ó. Então, gente, é um lugar muito bacana, viu? É um lugar muito bonito. A água é bem limpa. Lógico que agora, como começou aí a época de chuvas, a água não fica, às vezes, tão transparente, né? Inicialmente. Depois vai ficando mais limpa, né? Mas a água aqui é muito boa. E o bom do lago aqui é porque é um rio, né? Então a água tá sempre se movimentando, né? Descendo aí. E aí vai trocando a água, digamos assim, né? Deixando a água sempre limpa. Como é um começo de época de chuva, que tem algumas água, algumas algas, né, pessoal? Se formaram aqui, ó. Então é isso aí, viu, gente? Essa é a vista da Praia do Prata aqui em Palmas, capital do Tocantins, viu? São várias praias que o rio e com a formação do lago aqui nessa região oferece aí para os tocantinenses e também para as pessoas que visitam aí o nosso estado, viu? Seja você sempre muito bem-vindo aqui ao estado do Tocantins. Querendo vir conhecer o nosso estado, venha. Com certeza vocês serão muito bem recebidos, viu, gente? E se depender aqui também do canal Moto Dicas e Viagem, a gente vai estar sempre mostrando para vocês aqui os lugares bacanas, para que quando você resolver vir, você já tenha mais ou menos aí uma ideia, uma noção de como é. Aqui você pode trazer sua bebida, sua comida, se não quiser consumir aqui do local, viu? Mas tem toda uma estrutura aqui, banheiros, tem duchas também, para que quando você sair da água, você for embora aí, você quiser fazer uma limpeza a mais, lavar os seus pés. Tem toda uma estrutura aqui, viu, gente? E muito grande, viu? Lugar muito espaçoso. Muito bom mesmo. É um lugar que eu indico, mais uma praia que eu indico para vocês, de várias outras que a gente vai estar sempre mostrando aqui, viu? Tá bom então, pessoal? A gente vai encerrando o vídeo por aqui. Não se esqueça aí de se inscrever em nosso canal,
para estar acompanhando aí os nossos vídeos, viu? Tá certo então, pessoal? Então, no mais, tchau, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!